O 20 ali no mato, é o preto e branco. Acho que é a namorada dele, eu acho que é a mulher, aquela outra gata ali. Eu acho que é cinza. Esses gatos só querem saber de dormir e de comer. Parece o rato do lado dele, ele nem olha. Não é? Ué, cadê o Tuti? Ah lá o Tuti. Meu Tuti, não é meu Tuti não, é da Cleia.